podía saber com aí a sociedade interamericana de imprensa e o mais atrasado que existe hoje no mundo. ¿Cuál es el motivo de esta movilización frente al hotel donde se está reuniendo la Sociedad Interamericana de Prensa aquí en San Pablo, Brasil? A gente acha que a CIP e as grandes empresas de comunicação tratam a liberdade de imprensa e a liberdade de expressão como se fosse liberdade de empresa, a liberdade dos interesses deles defender os interesses privados deles e não o interesse público da comunicação, da expressão, da imprensa. Então a gente está aqui para deixar um recado de que existem muitos meios de comunicação alternativos que são censurados. O próprio Julian Assange, Wikileaks, e a CIP não se pronuncia em relação a essas coisas. Então, liberdade de expressão e liberdade de imprensa, para valer, não é a liberdade da empresa fazer o que ela quiser e não fazer o que ela quiser. Então, nós estamos aqui para dizer que queremos liberdade de expressão, queremos que mais meios comunitários possam existir, queremos que existam regras para esse funcionamento, que existam regras que nos permitam mostrar o outro lado das questões, o que não acontece aqui. A imprensa geralmente dá só um lado das coisas. O monopólio e o oligopólio da comunicação, ele afeta a liberdade de expressão, ele prejudica a liberdade de expressão, porque ele impede a diversidade e a pluralidade de ideias circularem no país, ou no continente ou no mundo, né? Então, essa restrição à circulação de novos pontos de vista, novas linhas editoriais, prejudiquem muito a liberdade de expressão, a liberdade de imprensa, enfim. A campanha Para Expressar a Liberdade é justamente uma campanha que pede que o governo coloque em consulta pública uma nova lei de regulamentação das comunicações brasileiras. A gente acha que o marco regulatório brasileiro tem que mudar, ele é antigo, ele data de mais de 50 anos. Para que a comunicação seja mais livre, né, em nosso continente todo. E acho que, felizmente, alguns países estão conseguindo mais vitórias do que o Brasil até. E outros, sabemos que não há liberdade, que está como aqui, muito atrás ainda nessa questão. Mas acho que vamos caminhando e vamos chegar numa América Latina com liberdade de expressão para todos e todas.